A situação na Ucrânia mantém-se caracterizada por uma grande incerteza em virtude da evolução da situação da guerra. As boas notícias são que durante o inverno foi possível criar condições, apesar de todos os obstáculos, designadamente a falta de acesso à eletricidade, foi possível criar condições para que as comunidades na Ucrânia ultrapassassem o período mais difícil do inverno. Mas agora colocam-se questões de outro tipo. Em primeiro lugar, é importante continuar a apoiar as pessoas internamente deslocadas, que necessitam de tudo. Estamos a falar de 5,4 milhões de pessoas deslocadas internamente. Mesmo aquelas que regressam aos lugares de origem necessitam de apoio alimentar, necessitam de acesso à água, necessitam de roupas e necessitam também de apoio financeiro para poderem viver. Em segundo lugar, a nossa preocupação é também criar as condições para aqueles que regressam para reconstruírem as suas vidas. E isso implica reconstruir o país que ficou destruído pelo conflito. Designadamente, instalações coletivas, distribuição da energia, como é evidente, é fundamental, ou da água, mas também as escolas, ou também os locais de trabalho, pôr a funcionar um conjunto de pequenas e médias empresas que podem criar emprego. Isso é essencial para retomar a vida cotidiana na Ucrânia. Nós apoiamos a decisão que as Nações Unidas tomaram no sentido de se juntarem à Comissão Europeia e à Polónia para exigir o regresso das crianças que estão na Federação Russa. Nós, diretamente como organização, não temos acesso aos ucranianos que estão em território da Federação Russa e, portanto, o nosso apoio é um apoio de sustentação da reivindicação e do pedido feito às autoridades russas.